de todos vós, entre os filhos, pais e avós, que eu vejo neste lugar. Na minha primeira cantiga, de uma forma tão amiga, a todos quero saudar. Novamente o carnaval, a festa tradicional, alegre e divertida, que dá força para viver e até nos faz esquecer as circunstâncias da vida. Nestes dias o doente, de forma ligeira, sente alívio para a sua dor. Se tem fé e é cristão, a terra é uma oração a Cristo Nosso Senhor. Para ter algumas melhoras, durante algumas horas, ele vai rezando baixinho. Mesmo doente a sofrer, ainda pede para ver uma dança ou um bailinho. O nosso teatro popular, aonde se pode criticar, fazendo algumas censuras. Nestes quatro dias lembrados, que ficam para sempre gravados na mente das criaturas. Agora para toda a gente vem uma moda diferente para apresentar o enredo. Temos tudo preparado, se não for do vosso agrado, disso é que eu tenho medo. Vamos dizer a vocês, é dizer o que não está bem no território português. O mundo está ruim para adulto e menor, mas não vai parar assim, porque vai ficar pior. Ao pobre que vai. Para todos que aqui estão, hoje aqui neste lugar, é com muita emoção que a todos quero saudar. Estou alegre e contente por hoje poder aqui vir e ver parte desta gente tão bem alegre a sorrir. Mas há quem para frente me dá um sorriso e pelas cortas fala mal, que diz a conversa que tivesse juízo e não vinha cá com o carnaval. Que eu volto aqui outra vez. É ter a felicidade um velho da minha idade poder cantar para vocês. Agora é fraca a minha voz, com o passar dos anos a perdi por esse mundo atroz. E já cantei para os bisavós de muitos que estão aqui. E agora digo à mocidade, vivam a sua vida com empenho e que cheguem à minha idade que é a mesma alegria que eu tenho. E agora, peço a toda a gente, perdão pelos meus versos mal arrumados,
que daqui para a frente os dias estão contados. E mais uma vez, vamos falar em conjunto para dizer a vocês o que é o nosso assunto. O nosso assunto é sim traçado por esta sorte. Não é bom nem é ruim, não é fraco nem é forte. É com toda a franqueza, a gente vai dar o botão. Temos uma certa firmeza, mas pode não vos parecer bem. Mas eu tenho a certeza que não faço chorar ninguém. Um favor vos queremos pedir com toda a sinceridade. Queremos toda a gente a sorrir, mesmo que não tenha vontade. É um gesto de cumprir um voto de amizade. Quero ver as pessoas contentes, de uma forma alegre e clara. Os que não quiserem mostrar os dentes, também não mostrem-me a cara. Aquele que não quiser assistir, tem toda a liberdade. Não é obrigado a ouvir contra a sua vontade. Também não é preciso pedir licença à autoridade. Se sair for a vontade sua e tiver o passo cumprido... Dá dois passos, fica na rua e está tudo resolvido. E depois de estar lá fora e quiser ser cortês... Espera mais ou menos meia hora e entra de novo outra vez. Nós somos três investigadores com um currículo internacional. Vamos trabalhar nas nove ilhas dos Açores e em Portugal continental. A nossa vida é investigar tudo o que for possível. Para podermos ajudar todos ao mesmo nível. É assim que vai ser para adulto e menor. Para que se possa fazer um país muito melhor. Um país de maravilhas e ver toda a gente contente. As nossas nove ilhas e também o continente. Investigar as nove ilhas e as belezas que elas têm. As suas maravilhas, o que está mal e o que está bem. Começando pelo Oriente, Ilha de Santa Maria. De boa gente e de grande categoria. Gente de muita coragem, sempre firme no seu posto. Tiveram foi uma derrapagem nas festas de Maré da Goa. Ilha do melhor barro usado na olaria. Onde se vê muito cagarro, tanto dinheiro que me devia. Ilha linda, mas pequena, onde se produz meloas e mel. Eles têm muita pena se lhes diz São Miguel. Porque diz o povo açoriano, um provérbio já velhinho. Antes ter uma ando do que ter um mauzinho. Santa Maria foi descoberta em primeiro lugar e São Miguel em segundo. Os miquelenses, se é pudesse afundar, já a tinha metido no fundo. Porque os salmos que milhões nunca se fartam de nada. Era para todos os aviões só aterrarem em Ponta Delgada. As pessoas param em São Miguel sem crer e a gastar são obrigadas. Pois ainda têm que comer aquelas comidas apimentadas. Porque os querem é mostrar as suas paisagens belas. As suas portas do mar e as suas estreitas vielas. E as portas da cidade a brilhar do tempo das caravelas. Isso dá para pensar e para ter muitas cautelas. Porque é que o mar em São Miguel tem portas e não tem janelas? As que querem mostrar e também querem arrastar. Não lhe interessa o material. Qualquer dia os vêm à terceira e vão levar a etar da Grota de Voal. Os tanques da gasolina, eles juros que já não vá para lá. Só não querem é a vacina que combate a gripar. Eles são muito poupados, é uma gente muito ferreta. E vão ser todos disparatizados com massa de malagueta. Eles já levaram a EDA daqui. A empresa que controla as luzes. Porque eles querem tudo para si e os outros ficam a fazer cruzes. Que é uma gente atrevida no desempenhar o seu papel. Se na terceira alguém tiver uma lâmpada fundida, tem que telefonar para São Miguel. Se a gente prestar atenção, aquilo é uma cavalhada. Daqui a dias, para ter a licença de um cão, tem que se ir à Ponta Delgada. Todos da São Miguel têm gesilha pela sua forma de ser. Mas não, não há uma única ilha que não tenha uma crítica a fazer. O governo aumentou as pensões 3 vezes por pessoa. E ficou com milhões e milhões para limpar uma lagoa. Eles talham as cabeceiras e não se querem mudar. Por isso as lagoas das outras ilhas ficam todas para limpar. Yeah.
bem investigados antes do heroísmo. Tem problemas para serem discutidos. 30 anos depois do suísmo ainda tem edifícios caídos. Que as verbas que o governo dá são pequeninas, não dá para os levantar. Mas nas festas são joaninas há milhões para se gastar. Isso causa grande mágoa ao pessoal mais miúdo. Mas com o aumento da água a gente é que paga isso tudo. A oposição é que tem de descobrir a verdade, mas é preciso que não se extraia. E saber porque é que a água da cidade é mais cara de cada praia. A gente vai seguir as nossas pistas, investigando à nossa maneira. Porque há para aí muitos vigaristas e outros que têm a doença da cegueira. Uma coisa que está dada às vistas são as massagistas que têm vindo para a cegueira. Quem lê o Diário Solar é que se pode informar qual a melhor maneira. Qual é a morada certa e qual é a mais esperta para limpar a carteira. Porque elas têm muito freguês que lhe dá tudo de bandeja. Quando eu chego ao fim do mês não tenho um erro que seja. Elas fazem massagens sem pressa, de forma relaxada. Mas a elas o que lhe interessa é o ar e não te agrada. Elas têm separado alguns casais com a sua forma malgueira. Que as brasileiras e os pardais ripam tudo na descida. Há negócios de várias maneiras, mas algumas estão com tons. Os chineses e as brasileiras nunca lhe falta cliente. São duas raças espertas, mas não têm ideias toscas. E alguns de cá, portas abertas, para a subir, matar a moça. E alguns comerciantes que se julgavam importantes vão passar a vender roscas. Isto dá-se na terceira famosa, que há festa ninguém falha. É a ilha que mais se goza e a que menos se trabalha. Faz festas em qualquer lugar, é a ilha que mais festeja. Mas se precisar de um homem para cavar, não se encontra um seio. Porque há aquele que nasceu cansado e não se espera melhor. E há aquele que aprendeu aquele fato de trabalho, bate embora. Na terceira há muitos fregueses que durante 5 meses de trabalho não há nenhum. Não falha uma tourada, saem de casa de madrugada todos os dias em junho. Com umas certas esportezas já são batizados por limpa medas nas casas de cada um. Eles começam a arrastar a asa porque são muito embalacados e entram em qualquer casa mesmo sem serem convidados. Se eu fizesse parte alguma vez do governo açoriano, fazia trabalho num mês que eles não fazem num ano. Eu ajudava toda a gente, os da terra e os do mar. Os idosos e algum doente, aquele que não pudesse andar. Agora os novos, infelizmente, impunham-os todos a trabalhar. Porque eu tenho uma certa prova que não é preciso discutir. Há por aí muita gente nova que está paga para dormir. Se o governo estivesse atento para a crise melhorar, dava-lhe o mínimo rendimento, mas punha-os todos a trabalhar. Porque mesmo trabalhando há muita coisa que falha. E há alguns que vão chupando na peita quando lhe cai. E o governo vai pagando para eles não mudarem uma palha. E se eles vão roubando, cada vez há mais escumalha. E quem trabalha vai ficando com as costas como o gume de uma navalha. E as forças vão faltando por causa da sacanagem. O governo tem que arranjar maneiras para arranjar mais riqueza. E metê-los nas canadas e nas ribeiras todos a fazer limpeza. Se a gente reparar bem, nota que há muita coisa perdida. Há para aí muita grota com falta de seres entupidos. O mar também é uma vítima e a quem vê causa espanto. Toda a orla marítima é lixo de todos os quantos. Porque há aquele que tem ronha que até parece ser sincero. Mas com respeito à vergonha fica abaixo de zero. Também há pessoas boas, não são todas iguais. Há certas pessoas que são pior que os animais. Há pessoa que dorme e sonha que tudo dá cá. Tem menos vergonha que os cães têm de lá. A polícia marítima e a GNR nada faz para apanhar o freguês. E para a frente e para trás e ordenar a fim de morte. O dinheiro que eles ganham não deviam ganhar. Porque eles nunca apanham os que deviam de apanhar. Porque eles não têm formação para o serviço cumprir. E assim que vem o ladrão aos seus primeiros a fugir. Thank you.
Digamos, as companhias aéreas precisam ser mais bem controladas. Mas estão a causar dificuldades sérias nas saídas e entradas. As pessoas que vão e vêm de férias chegam sempre atrasadas. Também os pesos são umas misérias e as malas andam sempre extraviadas. Para não haver chantagem com respeito à bagagem. Os gordos estão a ser beneficiados e os magros prejudicados. Porque é que um homem magrinho e um obeso têm direito ao mesmo peso? Eu não estou de acordo e acho que está mal. Um magro e um gordo da passagem seria igual. Tem que haver uma mudança nas saídas e entradas. E arranjar uma balança e as pessoas serem pesadas. E qualquer criatura que não queira armar sarilhos, se tiver excesso de gordura, só pode levar 3 quilos. As companhias aéreas estão a lixar a gente e a despejar a nossa carteira. Paga-se dinheiro daqui para o continente que dá para correr a Europa inteira. E em melhores condições e refeições de primeira. A TAP e a SATA têm refeições quase que nos mata, feitas à sua maneira. Do continente aqui para as ilhas são de fraca qualidade. É quase sempre esparguete com ervilhas que já passaram de valder. E paga-se o mesmo dinheiro e algumas só pelo cheiro de comer passa à vontade. Eles arranjam sempre maneira para trabalho não ter. Ficam com dinheiro na carteira e não dão nada para beber. Aquilo dá uma forma de maneira que dá para as mãos pedeiras, todos a querem comer. Também investigamos a Praia da Vitória, ela investiu no pessoal mais velho, porque o pessoal mais velho tem valor. Por isso as freguesias se aconselham, estão todas da mesma cor. A Câmara organiza excursões para os velhos que queiram ir. Já a pensar nas eleições que há no outro mês a seguir. A Câmara ficou com as freguesias de uma cor só, agora ficou tudo igual. O voo foi o nó da excursão que fez ao Faial. O Faial visto do mar, muita beleza tem. Mas a respeito de ajudar, não houve nada para ninguém. A Horta é a cidade dos Açores mais careira. Mas em festas parece morta, comparada com a terceira. Os idosos do seio da praia foram lá dançar para o pessoal de Faial divertir. Mas a cama da praia que teve que pagar, coisa para comer e cama para a casa. E o pessoal de Faial não teve a coragem de dar uma gota d'água para engolir. E a informação que eu tenho, aquilo é pessoal mal preparado. Só tinha um quarto de banho, era mesmo e eu mais o caldeão. As mulheres andavam com uma esgrima e os homens com o maior relaxo. As mulheres puxavam as cuecas para cima e os homens as calças para baixo. Também investigamos a ilha montanha com adegas e lagoas. É uma ilha que se empenha em receber bem as pessoas. Anhinhamos e digo é rica que é de tirar o chapéu. Ser a ilha que fica mais perto de chegar ao céu. Quem ao pico quiser ir já pode ficar a saber. Mas se me subir e por baixo é de cheio. Tem que haver muita cautela. É porque foram uns médicos da terceira tomaram uma cadela e tiveram quase todos a morrer. O corvo e as flores têm coisas boas que nos chamam a atenção. Quedas de água e lagoas e o selinho de caldeirão. As flores têm muita coisa interessante que para alguns é novidade. É como um gual é um farfante e um bode é um alpedeiro. E o corvo é pequenino, mas a sua gente é unida. Passa a ser um menino com 3 ou 4 dias de vida.
Também investigamos a graciosa, tem caminhos e atalhos. Uma gente muito engenhosa no fazer dos seus trabalhos. E sente-se muito orgulhosa, como loas queijadas e alhos. Acho que é agora muito famosa também na festa dos goados. São Jorge também foi investigado, ilha de queijo afamado, de qualidade e sabor. São Jorge parece ser um crocodilo deitado em dias muito calor. Com as suas feijões tão belas, lugar de muita solidão. E as suas lindas donzelas, e quando se fala com elas, elas nunca dizem que não. Também investigamos o continente, muito nos tem preocupado. Agora está diferente do que era de passado. Para quem se lembra, antigamente era tudo mais bem controlado. Queremos chamar a atenção para ajudar o nosso povo. E fazer uma revolução para fazer um Portugal novo. Portugal que não deslize e arranjar outras condições. Para se acabar com a crise e acabar com os burlões. Acabar com a crise financeira, porque alguns já fazem pranto. E arranjar uma maneira dos bancos não roubarem tanto. Se fosse no antigo regime, a lei era respeitada. Não havia tanto crime nem assaltos à mão armada. Se o senhor tentasse roubar e fugir, tinha a vestimenta talhada. E no outro dia a seguir era logo engafetada. Mas agora roubam todos os dias nos bancos e usarias e a justiça não faz nada. Isto não pode continuar, os ladrões vão longe demais. Mas estão a roubar os próprios tribunais. Mas o governo é que é o culpado, como todos vós sabeis. Mas é muito preocupado é com a mudança das leis. Porque já foi aprovado o casamento dos gays. E os gays estão a avançar com a ajuda do demónio. Porque também querem participar nas noivas de Santo António. E o governo vai concordar que faz parte do seu património. Eles já estão de cabelo em pé para chegar àquele dia. Não sabe aquela que vai ser o José e qual é que vai ser a Maria. Vão ser dois amores porque a força os obriga. Um vai levar o ramo de flores e o outro leva à liga. E o Sócrates é que vai ser o padrinho, rodeado de seis seguranças. E o Vara mais uma nalpinha que vão com as alianças. Se cumprisse as leis, como no tempo de Pio António. Nunca se falava em gays nem encontrei matrimónio. Portugal foi uma nação que tinha ideias antigamente. E agora a corrupção está na linha da frente. Portugal tinha coisas ricas e poetas muito afamados. Agora tem pedófilos e maricas que não conseguem ser julgados. Tem ladrão no continente que nunca lhe é condenado. Sempre na linha da frente, sempre bem a descarar. Fala mal de toda a gente, mas ele é que tem roubado. É assim, infelizmente, parece ter mais força com o Estado. Dá a volta a qualquer juiz, parece ter tudo comprovado. Porque aquilo que ele faz e diz, se fosse no outro país, já tinha sido enforcado. Acabadas as investigações, foi um trabalho excelente. E descobrimos que os maiores ladrões estão todos no continente. Assunto termina com paz e alegria, porque o mundo nos ensina o viver do dia a dia e que a graça divina fica em vossa companhia. Um
adeus quero dizer, com a alma purizada, àqueles que querem crer na doutrina cristã. E as crianças a crescer são os homens de amanhã. Porque o momento é chegado para podermos seguir o caminho destinado e dizendo a sorrir adeus e muito obrigado. Adeus linda Assembleia, que Deus a todos ajude ver esta cala tão cheia, com alegria e saúde para vos dar uma ideia. Não fiz mais porque não pude. Aqui quem me dera neste lindo ambiente, com esta gente sincera, alegre e sorridente, mas alguém à nossa espera. Temos que seguir em frente. Chegou a hora da partida, nós já vamos caminhar, é a hora mais sentida. Vamos ter que vos deixar, mas se Deus nos der vida, tornaremos a voltar. Thank you.
casalho, um carnaval, do princípio até ao fim. Pronto, a harmonia, que o amor e a alegria estejam sempre do seu lado. Viver o carnaval em cheio e nunca parar a meio, para não dar mais resultado. Procure-se o seu bem-estar para poder apreciar e que tudo esteja bem. Deixe a vida correr e não se importe saber com aquilo que os outros têm. Procure viver satisfeito, trabalhar sempre direito, ser humilde e ser franco. Prestar em tudo atenção e durar como um cartão, mas só furar ao multibanco. Parte do nosso pessoal que gosta do carnaval, corre a ilha de ponta a ponta, aproveitando as regalias. Esta vida são dois dias e este já vai na conta. Para o assunto dar entrada, a moda é alterada, mudar tecla, muda o dedo. Assim faz o bom português para dizer a vocês o que é o nosso enredo. A primeira dos Açores. Já temos os professores, vai ser uma escola de raiz, para preparar bons gestores da vida e do país. A gente está aí a dormir. Eu agora vou pedir licença para dizer só duas palavrinhas. Estas são minhas, não fazem parte do bailinho. Como eu tenho mais idade, tenho a liberdade de abrir comigo. Como os meus colegas estão adequados, agora vão ficar calados e eu é que falo sozinho. Eu sou daqueles fregueses que estão já há muitos anos no ativo. Já me fizeram morto duas vezes, mas eu ainda estou vivo. Mas quando isso acontecer, que chega a minha vez, vocês vão ficar a saber que eu vou telefonar para vocês. Nenhum de nós está seguro no trabalho que vai fazer. E o público é que eu juro, no fim, faça o que entender. Agora a todos quero saudar com humildade e respeito. Cada qual do seu lugar seja cambado ou mal feito. É quem vem para apreciar o trabalho que está feito. E é o que vem para criticar que tem o seu pleno direito. Porque há aquele que não faz nada e que tem sempre a língua afiada. A gente vai tentar não meter o pé na argola. Para vos poder informar o que é a nossa escola. A nossa escola de alta pressão, esperamos que corra bem. Que é para dar a formação a muita gente que não tem. A nossa escola tem coisas boas, mas não ensina a fazerem corridas. Ensina as pessoas a fazerem contas à vida. Vai ser uma escola de alto nível com projetos a valer. E a gente vai fazer o possível para tudo bem correr. A gente ensina à distância para quem se quiser inscrever. E o que tiver menos ignorância, esse é o primeiro a aprender. A pessoa que tiver muita arrogância e que se julgue ser o maior... E se tiver burrice e abundância, quanto mais longe, melhor.
A nossa escola de alta pressão vai trabalhar noite e dia. Para ensinar qualquer cidadão a fazer economia. E qualquer cidadão que se encontre em desespero, se quiser fazer a sua inscrição, não gaste um tostão. Paga só 50 euros. Depois feitas as inscrições, as pessoas não são iguais. É conforme as inscrições dos mais tuos, paga-me lá. Atenção, eu passo a explicar, se for algum mais parvalhão. Não sabe a dois e dois quantos são, esse paga a dobroar. Porque aparece muito casmurro de memória enfraquecida. Mas o que nasce para ser burro, é ser burro toda a vida. A escola que vamos abrir tem um excelente programa. A gente ensina há quantos dias pessoas deitadas na cama. Uma coisa importante que eu aqui quero referir... Não é só o volante que se aprende a conduzir. Se alguém quiser ter um certo peso e medida... Primeiro tem que aprender a fazer contas à vida. Tem que adquirir formação no dever do dia-a-dia. E a primeira preparação é fazer economia. A nossa escola tem coisas boas, mas não ensina... Não, isso já passou. Se a nossa escola quiser frequentar, temos uma moldura humana. Basta logo a poupar nas compras para a semana. Foi um estudo que a gente fez e tiramos a prova de peso. Em vez de comprar três, passa a comprar só dois. Se for às grandes superfícies, tem que ter o olho aberto. Que eles fazem outra vez, que muitas vezes não dá certo. Tem que ter muito cuidado quem é que faz o serviço. Porque às vezes o freguês é enganado e às vezes não dá por isso. Tem que fazer reparo, ver qual é o preço atual. Que às vezes é mais caro no mercado tradicional. Tem que apreciar devagarinho, ver os preços passo a passo. E em vez de levar o carrinho, leva a cestinha no broado. As pessoas têm que se pôr a pau e em tudo prestar atenção. E quanto maior é a nau, maior é o trambolhão. Alguns para fazerem pesados, abusando da mania... Enchem carros atolhados e a cadeira fica vazia. Há certas coisas que irritam ver pessoas sem tarelo. Só sabem conduzir os quartos de gorito e os quartos de modelo. Casais. Há casais que gostam de se vestir para parecerem bem. É o homem a conduzir e a mulher, bota que tem. Fazendo o serviço e ele vai conduzindo o embrulho. Quando dá por isso, o quarto está cheio de cacu. Depois dirigem-se à caixa para fazer conta moderna. Ela por si relaxa, ele menos à vontade. E ele vai dizendo em voz baixa, para a semana é só metade. Há muitos homens que a nossa escola precisava ouvir para trabalhar de outra maneira. Para aprender a conduzir a mulher e a carteira. Que a mulher que não sabe poupar o ordenado de mês. E não se farta de comprar tudo o que vem do chinês. O chinês é um mercado que tem sempre abundância e tem sempre muito freguês. A um quilhoma de distância já se sabe que é chinês. Seja sapato ou mala, seja freguês ou freguesa. Aqui dentro, nesta sala, tem mercadoria chinesa. Se a gente pensar duas vezes para quem quer emagrecer... Ainda bem que os chineses não vendem coisa de comer. Se eles vendessem mercearia, comando com mais portugueses... Tinha mulher que passava o dia a ver preços no chinês. Os chineses, as lojas que aparecem, eles querem comprar por preços especiais. E nas estão para parar, cada vez avançam mais. Eles ainda se vão candidatar às câmaras municipais. A nossa escola é como a escola de Sagres, de onde saíram grandes heróis. Eles não faziam milhares, mas eram mais espertos do que estes são hoje. Esses agora são os troca-bolas do país, não tem sossego. É fechar empresas e escolas e pôr gente sem emprego. Portugal outrora
Foi um país de marinheiros. À vela pelo mundo fora descobriram ilhas, ilhéus e outeiros. Esses que mandam agora sabem menos que os cabreiros. É discutida toda a hora, mentirosos e caloteiros. Da forma que o país anda, onde é que vamos parar? Porque quem está à frente e manda tem que aprender a mandar. Precisavam vir à nossa escola para aprender, nem que fosse só um dia. E levava uma lição que nunca mais esquecia. Temos num país de mexerique, já não se encontra tantos novos. É os ricos cada vez mais ricos e os pobres cada vez mais pobres. O país está a virar, ao contrário, não vai vencer a batalha. Porque há muito ladrão milionário à custa de quem trabalha. Antigamente havia juros de mal, Portugal era uma grande nação. Toda a gente sabia nadar, não havia coletes de salvação. Agora é muita gente a roubar, de onde é que veio tanto ladrão? Muito ladrão de raiz com um saber profundo. Por isso é que o nosso país está a partir para o fundo. Mas antes do país se afundar, talvez seja melhor pensar em tomar outros destinos. Que o país vai se tornar no Portugal dos pequeninos. Por isso é que o Paulo Portas, para não ver tantas pessoas mortas, comprou os submarinos. E foi muito criticado por muitos cretinos, mas ele é cristão e tem fé. E vão fazer de um submarino a nova Arca de Noé. E o mais pequeno submarino vai ficar junto aos gostinhos. E já tem o seu destino, vai ser uma casa dos segredos. E para não haver sinistro, vai haver algumas mudanças. Vai para lá o primeiro-ministro e o ministro das Finanças. Vai o Manuel Alegre, o poeta, que fez uma campanha pobre. E para a casa ficar completa, vai o Lobo, o Defensor e o Nó. Isso vai ser bom para todos nós se for feito desta maneira. E a voz vai ser o Coelho da Madeira. Os vão estar lá 6 meses e depois é que vão sair. Que a maior parte dos portugueses estão fartos de ouvir mentir. Alguns deles já estão com medo, a coisa pode se tornar feia. Que assim que descobrirem o segredo, algum deles vai para a cadeia. Temos que se puxar para a ideia para encontrar controle. E mandar fazer uma cadeia também de um campo de futebol. E quando a cadeia estiver cheia, pousa a trabalhar de sol a sol. Para a produção ficar mais barata. E arranjar alguém a mandar com mais peso. E os ladrões de pasta e gravata têm que ser tudo por isso. Os ladrões do BPN que fizeram roubos a roubos. Era tocar a serena e mandá-los prender tudo. Tem que se acabar com a rixa e encontrar fia à meada. E fazer com que a justiça seja toda renovada. Tem que se encontrar novas linhas e trabalhar com mais certeza. A justiça está como um poleiro de galinhas que precisa de limpeza. Portugal está na falência, não tem justiça e não tem dinheiro. Mas com respeito à presidência, todos querem a hipopulação. Agora queremos fazer uma chamada de atenção que é da seguinte maneira. A toda a população da nossa Ilha Terceira. Principalmente os aficionados da Festa Brava. Para estarem informados de uma luta que se trava. Há muita coisa em jogo, tem que se tomar novas medidas. Aumentou a licença de fogo e a licença das corridas. As leis foram alteradas, tem que ter polícia em todas as canadas. Para isso eles estão sempre prontos. Mas há muito que se lhe diga, se fosse na moeda antiga, para cada um só 10 contos. Isto não pode continuar porque as festas atrapalham. É muita gente a espera à custa de quem trabalha. O ganadeiro quer só contar, mas não pode, porque a brasa está a ficar quente. Tem que arranjar um bode para dar espora a tanta gente. Chupa o homem dos lados. Chupa os homens das tasquinhas. E o que vende ressoados e das pipocas salgadinhas. E aqueles que filmam ponderados que vão enchendo as carteirinhas. E a polícia e as câmaras municipais, esses são os que chupam mal. Isto não pode continuar com tanta armadilha. Eles estão a estragar a maior festa da nossa ilha. Houve uma mudança nas leis para mal e não para bem. Uma licença que custava 6, agora passa a custar 100. A nossa escola de alta pressão tem a delicadeza de chamar a atenção os donos das ganaderias. Para fazerem uma reunião com as comissões das festas das freguesias. Para estudarem o assunto, fazerem um ensaio, para as festas terem mais perfil. E em vez de começar a correr os touros em maio, começar a correr em abril. Para os ganaderos, a terceira não ficarem em desesperos,
a nossa escola ensina uma maneira para eles receberem mais uns olhos. Chegamos a uma conclusão que eles têm que ser mais unidos. E fazer uma associação para eles ficarem mais protegidos. A ideia é arranjar um terreno com uma boa localização. Que não seja muito pequeno e construir um pavilhão. A gente faz um projeto moderno na nossa escola de alta pressão. Pode-se correr vacas de inverno e correr os de verão. O pavilhão tem que ter para aí uns 2 quilómetros de comprimento. De um lado e outro, bancadas. Não há chuva, não há vento e as pessoas todas sentadas. Tem que ser grande para não haver abuso, para ser uma maravilha. É mais ou menos como os multiusos que se têm feito aqui na ilha. Acabava-se com muita rixa, com os tapumes e tapadas. E não era preciso polícia, porque no pavilhão não há canadas. Se fizessem como nós estamos a dizer, tudo feito pelo miúdo. As câmaras e a polícia passavam a ver, era almas por maduro. Ficava o assunto arrumado, virava tudo ao contrário. Porque num terreno privado, quem manda é o proprietário. E aquele que quisesse fazer negócio para ganhar mais uns euros, tinha que passar a ser sócio do pavilhão dos jornadeiros. E aqueles que gostam da Xuxa e que nada os satisfaz, ficavam de orelha murcha a espar na peita de trás. A nossa escola não quer só criticar, também quer elogiar as nossas duas cidades. Com todo o respeito, o trabalho que tem sido feito com muitas dificuldades. Em Angra do Heroísmo tem-se feito muito malabarismo. E a Praia da Vitória também tem a sua história. Angra tem-se feito grandes investimentos em alguns monumentos. Como o monumento dos 3 touros na rotunda de São Bento, junto à Praça de Touros da Ilha Terceira. Que faz lembrar de momento a grande Brianda Pereira. Que expulsou os espanhóis em corrida numa batalha de outrora. Só que os touros naquela altura não tinham uma mola tanto comprida como a que eu estou agora. Os touros parecem ideais, foram bem feitos os trabalhos. O que as pessoas apreciam mais é a mal e má dos guardas. Isto para os angrenses foi um tesouro. Esperamos que não dê barraca. Os angrenses fizeram um monumento ao touro. Os praienses vão fazer à vaca. Também houve uma mudança. Os bancos da Rua da Esperança. Uma rua reservada onde muita gente descansa. Onde alguém, sem perceber nada, teve uma má lembrança. São daquelas propostas em que toda a gente quer mandar. Puseram logo os bancos sem costas onde toda a gente se pode deitar. Tem que se deitar com maior relaxo. Mas tem que se acalcular para não cair de banco abaixo. Também há mais uma obra que é essa se assemelha. É a renovação da Praça Velha, onde alguém ainda está contente. Onde os partidos da oposição fizeram uma revolução onde englobou muita gente. Fizeram muita barulheira, mas encontraram uma barreira e a obra está a seguir em frente. Está a seguir da mesma maneira, porque alguém queira ou não queira, quem manda é presidente. Também na praia, muito se tem trabalhado. O dinheiro é que está muito para croado. E a procura continua, aí por todo o lado. Se a esquina atravessa a rua, tem sempre um parquímetro lá plantado. Com tanto parquímetro instalado, um homem quase desmaia até que fica mal escuro. Daqui a dias, quem for comprar uns sapatos à praia tem que pagar imposto. Eles vão fazendo as suas manobras e estão previstas novas obras. A Câmara está muito solidária. Até vai construir uma capela mortuária. Será junto ao cemitério e vão construir um crematório. Vai ser um projeto sério. As pessoas mais ricas e abastadas já têm as suas sepulturas reservadas. Agora as pessoas que têm pouco ou nada, essas é que vão ser cremadas. E a praia ambiente é que isto tudo controla. E as cinzas vão ser aproveitadas para fazer semente de cola. Se a gente bem pensar, há vários parques na lista. Mas estacionar sem pagar, só no parque aqui da Rotunda da Boa Vista.
porque quando estacionar, os mortos vão vir a deixar reto. E quem quiser acompanhar tem que ser de bicicleta. Também mais uma informação para quando houver as festas da vossa freguesia. Para haver mais organização no organizar do dia-a-dia. Para se manter a tradição como antigamente se fazia. Primeiro fazia-se a procissão, a tourada e a famosa cantoria. Na cantoria não havia tanta mágoa e as pessoas eram amigas. Os cantadores não bebiam tanta água e havia mais cantigas. Agora quando eles vão cantar, a maior parte dos cantadores... estão sempre a deitar água nos radiadores. Alguns fazem bem o seu lugar e têm direito ao que recebem. Mas há outros que a cantar não ganham água que bebem. E para as comissões das festas não ficarem à rasa, tem que passar a ser de outra maneira. Ou eles trazem água de casa ou bebem água da torneira. Temos numa ilha de mudanças dos bailinhos e das danças e está a ficar tudo diferente. Se a gente parar para perceber, o carnaval está a crescer e está maior que antigamente. Antigamente era de domingo gordo até à meia-noite da terça-feira. Agora eles querem fazer um acordo para dançar a quaresma inteira. Agora com as danças dos idosos de todas as freguesias, o carnaval cresceu. Já são 10 dias. E não está para parar. E não sei se vai ficar só dos dois. Que os velhos e as velhas todos querem dançar, mesmo sem mexer com os pois. Greve de zelo,
Não se esqueçam de tomar água, aí se eu faço um apelo, pois havemos se encontrar, nem que seja do modelo. Adeus, rosas e jasmins, neste jardim encantado, com arcanjos e serafins, que nos ouviram com cuidado. Da vila em Porto Matriz, um abraço apertado. Câmara lenta.